programa da Jô. Oferecimento: Ara Super, Romanel, Roda Viva, Escola ABC, Estética Face, Microsaga e Vidro Norte. Eva! Tudo bem por aí? Seja bem-vindo! 20 de fevereiro de 2023, segundona de carnaval, de muita folia. E a gente está como? Aqui, claro, para comemorar, né, a edição do podcast da Jô comemorativa, viu, gente? Isso mesmo, um aninho. E é com muito prazer, né, que eu recebo essa queridona para celebrar comigo, Yana Sarkis, que já está aqui linda de viver. Olha, gente, como ela tá bonita. Veio a caráter. Claro, sempre. Imagina uma honra. Um ano de programa. Pois meu é, Deus, aqui tem... comigo. Tem que você vir. Você que participou de todo o início, lembra? Lembro. Eu conversando com você, quem é que eu chamo pro primeiro episódio? Como é que vai ser? Me conta, ela me dá dicas. Ela preocupada em mudar, em fazer essa mudança. Muito legal, parabéns. É isso, o de número 52. E nesse mês de fevereiro, né, como a gente já disse aqui, a gente faz um ano de bons papos, convidados ilustres, muitas polêmicas, muitas reflexões, muitos sorrisos. A gente já se divertiu muito. Quero agradecer a essa casa que nos recebeu, a C24 Horas, também toda a minha equipe que faz acontecer. Gratidão. E para começar as comemorações, quero falar de Yana Sarkis. Tudo bem, né, meu amor? Bem. Olha, a Yana chama, na verdade, Yana Sara Bacelar Sarkis. Que nome grande, hein, minha filha? Grande e difícil. E difícil. Tem 43 anos, é natural de Chapuri, é enfermeira e pós-graduada em marketing digital e negócios interativos. Casada com Wilson Dias e mãe da Mariá e Vicente. De Chapuri para Rio Branco, conta tudo. Vamos começar, então, abrindo a sua caixinha de memórias. Minha caixinha de memórias, então. Nasci em Chapuri na noite de Natal, presentaço para minha família. E desde então, costumo dizer que pela data, meu nome é festa, porque eu amo festejar, amo esses momentos, e não é à toa que eu vivo de eventos, né? E das festas. Saí de Chapuri, tinha 9 anos, meu pai trabalhava no Banco da Amazônia, foi transferido para Roraima. Certo. Morei lá até 93 e aí mudei para Rio Branco, né? De lá, 93, viemos para cá. Que delícia, né? E aí, desde sempre você quis ser cantora? Desde sempre. Desde pequenininha, porque você também é enfermeira, né? Sim. E a enfermeira que mora em você, você exerce essa profissão? Tecnicamente, não. Eu não trabalho na assistência, eu sou funcionária pública. Certo. Eu atuo na parte administrativa e de gestão, né? Mas sou nunca técnica. Colocou a mão na massa como enfermeira? Não. Não, nunca quis. Sempre, eu já passei num concurso e já fui trabalhar na parte técnica, né? De saúde, desenvolvimento de projetos, oficinas e tudo mais. Então, nunca quis enveredar por esse rumo da assistência. Acho muito lindo. Uhum. Mas eu era muito sensível, me envolvia demais com a coisa. E não dava muito certo, sou muito sensível. Daquela que sente a dor do sinto, paciente, né? Sinto. Não pode ver um sangue, sai correndo. Não, medo do sangue eu não tinha, não. Ah, mas tá. O sofrimento não me agradava. Eu gosto mais da alegria. Eu lembro de você, Yana, com um pezinho ali na televisão também. Também. Como assim? Eu sempre fui muito comunicativa, né? Minha mãe queria, na verdade, que eu tivesse feito jornalismo. E ela falava, minha filha, a saúde não tem nada a ver com você, pelo amor de Deus e tudo mais. E eu, durante as greves e intervalos e férias, eu cheguei a fazer um curso, né, de apresentador de TV com Alan Rick. E aí fui Acho convidada. Que eu te conheci daí. Foi. Eu fui convidada pela Band, né, da QTV União. Isso. Para apresentar um programa. Eu tinha 18 anos, gente do céu, mas muito engraçado assim a gente vê. Mas eu nunca tive medo de desafio. Se cruzou. Foi aí, justamente, foi. Nesses bastidores. E desde então eu uso muito a comunicação, né? E hoje mais que nunca. É verdade. Agora, cronologicamente, fala pra gente, Ana, como que você disse, quero ser cantora, e tudo começou. Eu lembro como se fosse hoje, eu tinha 7 anos de idade. Uhum. Uma festa lá em Chapuri, meu tio tinha uma banda lá, e eu cheguei pra ele, eu tava contando essa história pros meninos nos ensaios do carnaval, e eu cheguei pra ele, tio, você sabia que eu sei cantar?
Tio, você, ai, que bonitinha, vai, vai. Tio, por favor, deixa eu cantar só uma, só uma, só uma. Aí eu sei que ele deixou. E aí, quando eu peguei o microfone, qual que você quer cantar? Aí ele lembra até hoje da música. Eu quero cantar Amo Você, do Peninha. Aí eu comecei. Aí quando eu comecei, todo mundo começou a olhar. Aí ele olhou pro meu pai e disse, lascou. Lascou. Agora vem uma cantora. Agora vem. Alguém mais, além do seu tio? Tem o meu primo, o Elias Sarkis. Ah, é verdade. Também. Tem o Elias. Mais alguém? Meu avô tocava pandeiro, minha avó tocava violão. Minha mãe tem uma voz muito bonita também. Minha irmã gosta de cantar. Todo mundo é meio tem um pezinho na música lá. Ah, então tá explicado, né, minha? E agora a Mariá, né? Então, depois a gente vai falar da Mariá, porque a Mariá é um fenômeno, viu, gente? E em meio, Iana, a esse turbilhão de coisas, você resolveu se profissionalizar na música. Sim. Você fez cursos. Como foi esse processo? Como você começou, de fato, a cantar? Na verdade, eu nunca fiz curso. Eu sempre toquei piano de ouvido e eu era meio rebelde, né? Uhum. Em questão de aula, método tradicional, nunca foi comigo. Porque, como eu tocava de ouvido, os professores arrancavam o nome da música, porque eles já sabiam qual era a música, né? Então, eles arrancavam o nome para eu tocar e eu ficava muito irritada. Porque eu catava milho na partitura, né? E se fosse... lá de ouvido, tocava de boa. E aí eu, larguei, vou largar isso aqui. Eu tinha 19 anos quando eu comecei a cantar profissionalmente. A minha mãe dava uma segurada, ela, acho que ela tinha medo que eu fugisse com o circo, né? Não, minha filha vai estudar. E o meu pai, minha filha, vai cantar. Meu pai sempre foi... sempre teu fã, né? Sempre. Aí ela tinha mais medo, até porque uma mulher, né, nesse mundo da noite, sozinha, não tinha nenhum exemplo na família de mulheres que trabalhavam com eventos e tudo mais. E ela tinha muito medo, né, Jô? Com toda a razão. E aí eu fui almoçar um dia, e tinha uma música ao vivo, um amigo meu, ei, chama ela que ela canta. Sei que eu fui dar uma palhinha lá e saí de lá cantora. Já saí lá com os dois contratos e até hoje não parei. Você disse que tinha um truquezinho no começo da sua carreira, você usava um aplicativo, é isso ou não? Um aplicativo? Não, né? Não tinha aplicativo, era na marra. Era porque assim... algo que você ouvia, escutava era, e... Era não. Porque assim... tinha as músicas em inglês. Ah. Eu tenho muita facilidade, né, para o idioma. Certo. E aí eu copiava, porque não tinha internet quando eu comecei. Você escutava, era, e copiava. E copiava. E isso me ajudou muito, muito, muito a treinar meu inglês, né? Uhum. Hoje está tudo muito fácil. Ali você pega uma música, pegando os aplicativos de música. Não! A gente tinha que, às vezes, esperar na rádio, dar o play, dar o rec. Ou então... comprar, né, o CD para poder aprender. Época era muito caro. Era sinal, muito caro. Né? E aí acabava que quando surgiu os primeiros downloads de música, aí foi meu paraíso. Né? Ficou tudo mais fácil. E aí eu comecei a estudar outros idiomas também para inserir. Mas até então, meu ouvido. Show. Eu não posso esquecer de mandar um alô todo especial para a Mazé da 268, que hoje cuida da minha produção, assim como a maquiadora Araci Brandão. E aí eu quero também muito agradecer ao Marcos, né? Porque hoje ele trouxe uma edição especial de um vinho muito bacana que ele acaba de criar para sua coleção aí, né? De vinhos. Nós já temos o vinho de açaí do Floriza, agora nós temos também o vinho de cupuaçu. Aliás, vamos brindar? Tchim, tchim. Viva! Viva! Deixa eu agradecer, né? Que eu ganhei um de açaí. Eu que sou apaixonada por vinho. Você que ama vinho, né? Depois nós vamos falar sobre isso também. Porque, inclusive, gente, a gente parou aí duas semaninhas para dar uma repaginada no cenário. Tá tão lindo. Contei com a colaboração do Caldeirão das Tintas e do Éder, que é pintor, né? Do Caldeirão das Tintas e faz esse trabalho em mármore, que é incrível, tá bom? Então se liga também nessa dica. Caldeirão tem texturas lindas para você arrasar, fazer diferente uma parede na sua casa ou aí no seu trabalho. E Ana, você é tão versátil. Gente, ela fala algumas poucas línguas e canta em algumas poucas línguas. Quer saber quantas? Vamos lá, começa. Eu falo 3 idiomas fluentes. Certo. Arranho mais 2. Certo. Quais são os 3 influentes? O meu, né? Claro. Sim. Vou ter que contar. Claro. Inglês, espanhol, francês. Eu entendo muito. Eu tenho muita dificuldade porque eu não tenho com quem praticar. Mas, assim, eu leio, entendo as músicas, filme. E o italiano. Muito bem. Também. Aí eu vou abusar um pouquinho, né? Eu sei que você vai cantar. Mas faz um pupurri aí pra gente. Joga aí o italiano, mistura com um outro aí. Vai lá.
Então tá, peraí. Vou começar com francês, então. Então vai. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait. Ni le mal. Tout se vit bien égal. Mudou? Qui dove Mariluccica e dove tira forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, è una catena ormai che sciole sangue dentro vene, sai. Aí daí a gente parte pro axé, né, minha amiga? É. Tem que ser. Aí vem o quê? Ivete. Aí vem Ivete, aí vem Anitta, aí vem tudo. Vem tudo que o cliente quiser. Só pedir. Muito bem. Segundona de carnaval, como é que tá a tua agenda? Amanhã eu sei que você vai estar lá na Arena da Floresta. Na Arena da Floresta. Sábado eu estive em Porto Acre. Uhum. No domingo na Vila do Incra. E terça-feira show duplo, das 19 às 21 na Arena. E eu corro lá pra Vila do Incra, das 22 à meia-noite. Legal esse intercâmbio com o interior aí, mas muito legal. É ralado também, pegar a estrada, muita chuva por aí. Muita chuva, e aí acaba que a gente fica um pouco tensa, um pouco apreensiva, né, de algum imprevisto, mas se Deus quiser... Tudo dá certo. Vai dar tudo certo. Quero falar da Roda Viva, que está com a gente aqui comemorando também um ano de podcast, né, nossa parceira presente nos estados do Acre, Rondônia, Goiás e São Paulo. Cuida, garante a entrega aí nas suas mãos. A Roda Viva, que em março, gente, vai estar também comemorando 43 anos no estado do Acre, prestando excelentes serviços, né? Porque quando a gente fala em transportar, transporte de cargas e logística, a nossa dica é Roda Viva. Faça a sua cotação, porque é uma empresa séria e de credibilidade. Estou falando da Roda Viva, desde 1980, rodando o Brasil para chegar até você. Ah, eu tenho um vídeo aí agora para soltar, porque alguns amigos mandaram vídeos pra gente, e essa é muito especial, porque ela participou do nosso primeiro podcast, né? Que é a Vanessa Gama. Inclusive, a gente conversou sobre a Vanessa, não foi? Foi. Eu lembro, o que você acha, Iana, da Vanessa e tal? A Vanessa é uma ótima pedida. Vamos lá! Um ano do podcast da Jo, mas lá se vão mais de 20 anos da nossa amizade, eu sou muito grata por isso. Estou aqui para... parabenizar pelo primeiro ano, pelo primeiro aniversário do podcast da Jo, e dizer para todo mundo como você é merecedora de todo sucesso, de toda sorte, de toda bênção, porque você é uma mulher que se dedica para isso, com todo amor e com toda fé. Jo, sou muito feliz pela sua amizade, feliz por ter participado do primeiro programa, feliz por estar hoje aqui e feliz por você ter me presenteado com este terço no primeiro programa. Lembra disso? Você que fez e me presenteou. E isso foi transformador. Já sempre fui devota de Maria, sempre soube, sempre testemunhei todas as maravilhas, mas foi essencial na minha vida. E desde então, todas as manhãs, fazendo a oração do Santo Terço junto com meu esposo. Então, o podcast da Jo foi transformador para minha vida também. E essa velhinha que participa do nosso ritual de oração todas as manhãs vai ficar acesa. Apesar de ser o aniversário do podcast da Jo, eu não vou apagar, não. Mas vou mentalizar e desejar toda sorte de bênçãos para você, para sua família, para tudo o que você realizar, porque tem muita coisa boa para vir aí por você, amiga. Parabéns por esse primeiro ano do podcast da Jo. Vida longa, plena, abençoada e feliz. Um beijo, amo você. Lindeza, querida amiga, irmã, olha, muito obrigada pelo seu carinho, você deu muita sorte, né? Você veio para dizer que o programa, né, o podcast ia dar certo, veio com boa energia, veio com Maria, show, amiga, também te amo. Você cantou no Silvio Santos, né? É. Me fala como é que foi essa experiência. Antes disso, eu já tinha participado, né? Em 2002, eu acho, eu participei daquele Popstars, né? Aquele reality para montar a banda Rouge. E aí, eu sei que eu fiquei lá em São Paulo uns 25 dias. Eram 10 mil meninas. E aí, eu fui até lá. Nem me lembro mais, faz tanto tempo. Uhum. Mas fiquei meio que na semifinal, assim. E aí, eu sempre fui muito clássica, muito, né? Uhum. Eles falaram, ah, você não tem o perfil aqui da... Tiraram você de fora. Você canta muito bem, mas você não é do perfil. Aí tá, beleza. Aí a Maria queria, porque queria ir pro Raul Gil. E pra ir pro Raul Gil,
precisava ter um canal no YouTube e tudo mais. E aí a gente fez, eu e a minha irmã, fizemos um canal para ela, né? Foi quando eu comecei a aprender um pouco sobre audiovisual. E aí eu mandei o vídeo dela. Ela disse, mãe, manda pro Raul Gil. Ai, mãe, manda pro Silvio Santos, que tem a mãe que canta com a filha. Eu mandei, com 2 semanas, eles já entraram em contato conosco. Olha, bem rápido. Bem rápido. Uhum. E aí nós fomos, no mesmo ano, né, fazer a nossa participação lá. Com tudo pago, conhecemos o Silvio. Pois é, mas eu sei que nos bastidores, né... Você não se encantou tanto assim com o Silvio Santos. Por quê? Na verdade, não foi nos bastidores, assim. Porque foi na apresentação mesmo? Foi, durante a apresentação. Ana? Porque, assim, eu notei que ele deu muito mais atenção pra mim que pra Mariá, né? Que era, teria que ser o foco da atenção. E aí eu mandei fazer uma roupinha igual pra gente, mãe e filha e tal. Mas, mira, quando eu pisei no palco, que eu vinha com aquele meu terninho, assim, de paetê, super discreto. Aí ele disse, você é cantora. Eu não falei nem Falou, você é cantora. Aí eu disse... Tipo, não era pra estar aqui, será? Sou. Eu acho que não, né? Sou, mas eu tô aqui porque ela quer participar, né? Tipo... E aí ele foi em cima de mim. Direto perguntou se meu marido deixava eu cantar na noite, porque eu era muito bonita, quem que ia comigo. Gente, eu fiquei tão desconcertada. E eu tentava empurrar, né, a conversa para Mariá, mas não tinha jeito. Não tinha jeito. E qual foi a impressão que você teve do Silvio Santos? Nossa, eu achava que ele era muito alto, né? Ah. Enorme. A Mariá ficou encantada, tinha um retorno gigante para ele lá. A gente só vê o Silvio, na verdade, na hora que entra no estúdio, né? Nos bastidores, ele entra por outro canto e tudo mais. Ele é como você achava? Eu achei ele um pouquinho conveniente. Que conveniente em qual sentido, amada? Não, na verdade, assim, eu acho que ele não tem muito freio, né? Na língua ele fala o que ele quer, né? Doa quem doer. Eu acho que ele tá nessa fase, eu acho que ele pode, né? Ele pode. Ele pode, já é uma lenda da TV. Enfim, tudo bem. Eu só fiquei um pouquinho envergonhada, mas tá bem. Mas tá tudo bem. Vamos pro Joga Fora no Lixo? A gente tem uma brincadeirinha aqui, Ana. A gente traz 2 personalidades pra você escolher qual vai pro lixo, tá? E a outra que você... vai comentar. Aqui foi pro lixo, você não comenta. Solta aí, vamos ver. Olha! Quem são? Apresenta, amiga. Mariah Carey e Angela Ho-Ho. Quem que vai pro lixo? Angela Ho-Ho. Não mandei ela me chamar de galinha rosa. Como assim? Como assim? Ai, ela te chamou de galinha rosa? Chamou. Eu fui contratada para fazer um show da Semana da Diversidade, lá no Teatro da FAO, e eu fiz o pré-show da Ângela. E eu tinha um show baseado no show Boca de Mulher, que eu participo, né, há muito tempo. E eu tinha um número que eu tinha um boa rosa, que eu vinha, acho que eu cantava La Vie en Rose em dance. E aí eu fiz um show todo temático, todo, né, animado para a galera. E aí soltou algumas penas do meu boá, que era pink. E ela não gostou. Então eu tava no camarim e ela disse, meu Deus, passou uma galinha rosa aqui. Eu achei aquilo, sabe? Deselegante. Deselegante, apesar, não, poxa, não era famosa, mas assim, não custava nada, né, ser simpática, né? Ah, mas ela não faz questão de ser simpática. Não, tudo bem. Eu lembro de um show com a Angela Ho-Ho, no qual ela pirou no meio do nada porque tinha uma borboleta no palco. Borboleta encheu o saco dela e ela encheu o saco de todo mundo que estava lá por conta dessa borboleta. Então, ela é bem complicada. Bem complicada, viu? Vamos falar agora de um tema que dá muito pano para manga, sobretudo no meio musical. Cachê. É verdade que o seu cachê logo no comecinho era de R$50? Era. Eu cantava junto com uma outra pessoa, tudo bem. Era um tempo diferente, né? R$50 a gente ainda conseguia fazer alguma coisa. Mas era R$50 e eu cantava durante 4 horas. Revezando, gente, revezando. Divide aí R$50 por 4 horas, dá o quê, meninos? E o engraçado, assim, que quando eu falo, as pessoas não acreditam, né? E hoje eu tenho um movimento muito grande dentro das minhas redes, eu utilizo justamente para valorização do músico, né? Poxa, vamos começar a se valorizar, porque a gente sabe, né, o tanto que a gente investe
Eu investi em curso de idioma, eu investi em aprender, né? Todo mundo tem aí o seu dom, o seu instrumento que você utiliza, no meu caso, a voz. Você está falando de permuta? Não, eu estou falando de uma coisa um pouquinho pior. Eu acho que a permuta, querendo ou não, dependendo do que vai ser permutado, tá tranquilo. Mas assim, o que eu não acho legal é de repente, troca o meu cachê. Eu sempre coloco isso por batata frita, né? Tá aqui, você consome e eu desconto do seu cachê, né? Então assim, eu acho isso cúmulo. O cúmulo do absurdo. E assim, enquanto os músicos, nós músicos, não nos valorizarmos, não colocarmos o pé na parede, sempre vai ter isso, sempre vai existir. Me parece que tem sempre um grupinho que se junta e outro que dispersa, né? Me parece que a classe não é muito unida, eu tenho essa impressão. Eu é acho verdade? Que, eu não? acho que toda classe, né? Toda classe, só que assim, Jô, eu não costumo criticar, porque cada um tem o seu espaço. Tem os que já estão com o seu espaço garantido. Isso consolidado. Consolidado. Tem uma história, é mais fácil. Você. É mais fácil eu chegar e falar assim, se valoriza para uma pessoa que tem o sonho de cantar e está começando. Sim. Sabe? Ela é quer, tudo que ela quer é um espaço. Eu, quando eu comecei a cantar, eu não queria saber de dinheiro, eu queria saber de cantar. Entende? Não queria saber se era 50 não, reais. Não, eu queria estar ali, porque eu amo estar no palco. Aquilo ali me renova, entendeu? Então, assim, eu não costumo julgar por esse lado, mas eu procuro ensinar que quanto mais rápido a pessoa aprender, né, sobre isso, ela vai ser mais rápido valorizada. E agregar, né? Também. E agregar, porque você estuda, você Sim. se prepara. A gente vê que você realmente tem a sua carreira, né, pautada no profissionalismo, né, no amor que você tem pelo seu ofício. Né? E eu faço questão, Ju, porque assim, a propaganda, a pior propaganda é aquela de boca em boca. Né? Vai. Então, eu sempre costumo dizer assim, responsabilidade traz a credibilidade. Então, assim, sempre obedecer o horário, chegar cedo, né, cumprir o prometido, sabe? O contrato, sempre trabalho com contrato. Então, assim, tudo muito certinho. Isso faz com que você cresça no mercado, né? E seja bem vista. Isso. Né? Me conta aí como é que é essa historinha com a Ivana Pacífico. Aliás, eu no começo também, eu confundia muito, gente. Eu chamava a Iana de Ivana, a Ivana chegava, oi, Ana, não, sou a Ivana. A gente já tá acostumada. Meu Deus, ligam para mim perguntando o número do marido dela, confusão. Mas já teve festas que era a Ivana que ia fazer, e aí a Ivana, a pessoa me ligava, onde é que você tá? E eu desesperada em casa, eu falei, mas eu não tenho evento hoje. E sendo que era a Ivana, né? Aí a gente, mas foi várias vezes aconteceu isso, assim. E a mãe dela, né, que era uma querida, me chamava de filha também. Até hoje, quando eu vou chamar, eu ainda penso. Mas o nome é muito parecido, que eu vou né? chamar. Iana é bem simples. Sim. I-A-N-A. Não é isso? É fácil, e aí, mas é difícil. Ivana vem um Y. É. Não. É diferente. É diferente. É diferente. Pacífico. Beijo, Ivana. Beijo, Ivana. Maravilhosa. Quero falar da Romanel, nossa parceiraça também. Um ano de podcast agradecendo as consultoras, né? A gerência aqui na região, que sempre recebe a Jô com tanto amor e carinho. Quero agradecer, mas dizer que você pode ser uma consultora de sucesso com as belas joias da Romanel, que é uma marca consagrada, né? E deixa você no ponto, viu? No ponto para administrar a sua carreira. Além das belas joias, você tem toda uma assessoria. Então, vale a pena investir, né? Vale a pena investir na Romanel. Nós temos 3 lojas em Rio Branco, no Bosque, no Centro, no Via Verde Shopping, também uma filial em Cruzeiro do Sul. É muito simples, não tem burocracia. Chega em uma dessas lojas e diz, eu quero ser uma consultora Romanel. Muito bem. Ui! Ai, minha nossa. Não, amiga, não. Relaxa. Eu que me empolguei, porque vem aí o baile de máscaras da Meire Manaus, que sempre arrasa, aliás. Meire, parabéns. Foi, assim, um evento muito bacana. Eu me diverti muito e estava lindíssimo. As águas vão rolar, garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Eu passo a mão na saca, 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 rolha. Quem te bater, me afogar, deixa as águas rolar. As águas vão rolar. Olha, eu estou aqui com a anfitriã do evento, Meire Manaus, que não deixa os melhores bailes de carnaval morrerem. De jeito nenhum, né, Jô? Ficamos 2 anos sem carnaval e aí
Eu falei, poxa, tá faltando glamour, purpurina, brilho. Estamos aqui novamente no baile de máscara Veneza. Pois é, que você já fez em outras edições, né? Sim, essa é a sexta edição. Eu fiz, comecei bem atrás. O último ano que eu fiz foi 2020, depois veio a pandemia, né? E aí esse ano eu resolvi fazer pra reunir todo mundo. Tá todo mundo gostando, tá todo mundo bonito, eu tô amando isso. A gente precisa relembrar, reviver esses momentos, né, Meire? Sim, Ju, com certeza. Carnaval o quê? Alegria, né? Então a gente vive da alegria, né? Alegria é bom pra tudo. Então, vamos curtir o carnaval. É isso. O baile tá belíssimo. Muita gente circulou por aqui. Você confere com a gente. Vamos lá? Aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Ó, meu bem, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Aí, alegria total. Nesse esquenta que foi o baile de máscaras, né, de Meire Manaus, maravilhosa! A Meire Manaus arrasa, né, como sempre, põe capricho aonde, né, ela se empenha. Então, assim, que alegria, que ambiente maravilhoso, né, um ambiente gostoso, que a gente vê realmente, nós estávamos precisando disso, né, Ju? Reviver, relembrar. Relembrar, porque nós passamos por momentos difíceis, que não é bom lembrar, né? Mas que agora a gente tem essa oportunidade de comemorar e comemorar assim, de uma forma glamourosa, né? Como está essa festa. É verdade. Baile de Máscaras Veneza, by Meire Manaus. Mas eu estou vendo que você está segurando aqui, né, uma campanha do Ministério Público, né? E aí me conta. Então, o Ministério Público, como sempre, né, sai na vanguarda do carnaval. Esse ano, com o tema, né, Paz no Carnaval. Vai estar com seus serviços, aonde tiver uma festa popular, festa privada, levando o nosso recado, né, lembrando que as pessoas elas precisam brincar com paz, né? Nós precisamos disso, de muita alegria, de muita paz. Lembrar que as mulheres elas podem se expressar da melhor forma e que não é não, né? Não é não. Então, foliões, brinquem com muita paz, com muito amor, com muita alegria, porque nós merecemos esse momento. É verdade. Não dá para ser feliz se não tiver paz, né? Exatamente. Paz no carnaval. Aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Ó, meu bem, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Aliás, gente, né, tem mais desse baile aí lá no nosso canal no YouTube, tá? Essa aí foi só uma prévia, um spoiler que a gente jogou no programa da Jô na TV. E tem mais em nosso canal no YouTube. Aliás, tudo que você vê aqui, gente, fica em nosso canal no YouTube, tá bom? Pra você ver, rever, curtir, compartilhar. E ao longo da semana, a gente vai aí, né, deixando no Instagram aqueles cortes mais bacanas pra você também interagir. E Ana, você já cantou para muitas autoridades, já. Inclusive internacionais, né? Foi. Tem algo curioso dessas apresentações? Conta para mim. Eu fui contratada para fazer um show de fado para o embaixador de Portugal, que está em visita ao Acre. E eu estava grávida, acho que eu tinha 8 meses, do Vicente. E o fado, ele é sumamente complicado, né, pra cantar. E aí eu tive que aprender. Forte, né? Muito forte a respiração, porque quando você tá grávida é complicado, né? Então, assim, a entonação, as palavras, né? A articulação das palavras é um estudo, é como se fosse uma atriz, né? Você tem que estudar todinho o roteiro, a métrica da música. E foi muito legal. Me vesti a caráter. E aí ele falou: você já morou em Portugal? Aí eu falei, não, mas eu sua só família a camisa mesmo. Sua família é portuguesa? Eu disse, rapaz, parece que Barcelá tem um pezinho lá, né? Mas não, depois de algum tempo que eu vim conhecer Portugal. Legal. Você é parente da Ieda, Barcelá? Ela é casada com meu tio. Ah, tá. Ele é o seu tio. Você já tinha me contado essa história, eu não tava lembrando agora quando você falou do Barcelá. Ieda, querida, a gente é vizinha, mas a gente quase não se vê. Tu acredita? Ela não para um minuto. Ela não para, né? Uma loucura essa mulher. Vamos para o mural? Ó, você vai colocar um desses nomes aí no mural e comentar o outro, tá bom? Trata-se de duas divas da música, né? É difícil aí, viu? É a Aretha, né? Aretha Franklin. E Elis Regina. Duas
mulherões da Pi. Porque ali a história de vida das duas não é brincadeira, né? Uhum. Uma lutou contra vários tipos de preconceito, a outra muito à frente do seu tempo em sua mentalidade, bem difícil. Mas quem você coloca no mural? No mural. Uma das minhas inspirações de música é a Aretha Franklin. Então vamos colocar no mural a Elis Regina e comenta da Aretha. A Aretha tem essa voz inconfundível, né? Essa voz maravilhosa, sempre me despertou coisas boas, as letras dela são fantásticas, uhum. Sempre falando do cotidiano da mulher, né? É, eu gosto muito da Respect. What you want, baby, I got it. Então, que fala realmente do respeito, né? Do homem que tá ali, chega e quer mandar na mulher, quer fazer o que ele quer dentro de casa, e ela diz que tudo que ela quer é respeito. Então, assim, eu curto muito as letras dela. Aliás, você tem aí uma paixão, né, pelo soul, pelo jazz pelo também. Blues. Uhum. O pessoal reclama, essa menina só canta inglês? Gente, eu canto tudo. Canta tudo. Eu é canto verdade. Tudo. Não é só inglês. Só que eu tenho a minha identificação, né? Uhum. Todo mundo tem um pouquinho da sua. Tem aquilo que você gosta de cantar e de ouvir. E de ouvir também. Né? Então, eu gosto muito do jazz, do soul. Enfim. Show. Já me disseram que você é a rainha dos micos. Ok, hein, baby? Me conta, vai. Ai, é porque assim, eu... eu sou muito acelerada, né, Ju? Então, assim, eu nem... Pra dormir é um problema. E, às Toma vezes... Toma uma coisa pra dormir? Eu? Não, muito chá. É? É, porque até remédio pra dormir... Eu tomo tipo aqueles chá de tudo. Calmantes? Combo do sono, mas não faz efeito, cara. É tudo, camomila, melissa, mulungu, faço um mix e nada. A única coisa que fazer eu dormir é vinho. Pra derrubar tá difícil. É só vinho. Só vinho. Vinho me dá um relaxamento legal. Uhum. Então, eu tinha, encontrava, né, com alguns clientes, principalmente de casamento, e aí eu perguntava às vezes, ai, como é que tá fulana? Aí a pessoa olhava pra mim e disse, a gente separou. Gente, às vezes eu colocava um TBT do casal e tudo mais. Eu não sou muito desse lance de fofoca, sabe, Jô? De ai, a vida, ai, fulano, ai, não sei o que, não sou. Então, assim, às vezes eu saio meio do eixo, assim, menina, fulano se separou tem 3 anos. Eu digo, gente, sou obrigada a saber não da vida dos outros. Claro. E aí, acho que a Linda contou uma história muito similar, porque ela colocava também, né, os TBTs dos casamentos que a gente fazia. E aí, e a pessoa não tava mais, né? Então, esse tipo de... Aí o pá, né? Outro dizia, tira, gente! Outro mico que eu passo. Eu tenho uma memória fotográfica excelente. Sim. Mas eu tenho mania de conversar com as pessoas e não perguntar o nome delas. E aí eu chego no canto, aí eu sorrio, aí eu... Tava lembrando de mim? Eu falei, tô. Então, como é meu nome? Eu, lascou. Aí é querida, amor. Não a dá. Gente nem deixa a pessoa perguntar. Eu também, depois que eu tive Covid, é real, gente, a minha memória tá um fiasco. Terrível, né? Tá terrível. As pessoas me falavam, a gente fica, a gente perde que meio a memória, dá uns brancos. Eu não tava acreditando nisso, mas é verídico. É verídico, você teve? Eu não tive branco, foi rosa, minha filha. Tem hora que até as letras da música não vem na cabeça nem a pau. Pois é, imagino que você tem que ter aquela colinha, né, também. Tem. Porque senão não dá, são muitas não, músicas. Muitas músicas. Em um show, por exemplo, desses aí de carnaval, quantas músicas vêm no seu repertório? Olha, um show de 2 horas, aproximadamente 38, 40 músicas. Nossa, muita coisa. Muita coisa. E quando há um imprevisto, que a pessoa, né, e acabou o show, ela tem que dar uma palhinha, você já prepara aquela palhinha ali? Não. Já. Como é que é? A saideira? A saideira, já. Ou mais saideira. Um bis. Já, é complicado. Às vezes tem festa que a gente não consegue sair. Mais um. Aí quer contratar mais 1 hora, acho que a gente é CD, cara. Exatamente. Eu, pelo amor de Deus, tenho a pena da cantora. A cantora já está quase na terceira idade. Uma vez eu me atrevi com a Eliane Sinhazic para fazer um show, né? Olha o nome, super profissional, Fofas em Concert. No Le Village, gente, nós lotamos o Le Village. E aí a gente só preparou 10 músicas, amor. 10 músicas, 5 minhas e 5 dela. Um pocket show. É, um pocket, né? Porque a noite era sempre muito agradável lá. Falei assim, a galera vai ouvir essas músicas e depois vai, né? Aí minha amiga ficou, bis, mais uma. Mas eu digo, amiga, vai ter que fazer o show todo de novo. Pois eu tenho um amigo que tocava 3 músicas só pra fazer um réveillon. Passou 2 horas só cantando 3 músicas.
Então vocês não estavam ruins, não. Não, mana, pelo amor de Deus. É verdade que você faz os seus figurinos? Verdade. Isso aí você fez? Não, na verdade, eu não sou costureira. Eu faço a customização, ó, os arranjos de cabelo, os bordados, dependendo. Eu amo fazer crochê, eu faço bolsa de crochê, faço... É uma terapia pra mim, né? Trabalho manual. É... E aí eu vou inventando, vou bordando, vou colando, vou inventando. Vai, e inclusive cenários, né? É, você faz muitos cenários. Faço. Lá eu, quando eu tô enjoada, aí eu mudo pra outra coisa, aí eu boto um tecido, ou eu vou lá nas minhas amigas que são decoradoras, pego, cato umas peças lá e, e vou lá. Eu não paro quieta, não. E isso que é uma artista de verdade, né, gente? É isso que eu falo. Ó, no mínimo, o que é que eu devo saber, né, da minha profissão? Saber me maquiar, saber arrumar o meu cabelo, né, para estar apresentável, ter uma aparência bacana, até às vezes, gente, fazer a vez de manicure, pintar as unhas, trocar o esmalte, é isso. Então, assim, são coisas da sua profissão. São. Que você coisas... tem que saber, que vai... Eu acho que o público merece, sabe? Sim. Merece esse cuidado. Eu acho que é muito... passa pelo respeito que você tem também pro seu público, né? A gente tem mais um alôzinho, solta aí, vamos lá. E aí, pessoal, tudo bem? Tô passando aqui só para desejar os parabéns do podcast da Jo, esse programa sensacional que acaba de completar um aninho de idade. Parece que foi ontem. Esse programa sensacional apresentado por uma pessoa extraordinária que é a Jo. Eu já fui convidado. Então, Jo, parabéns pelo podcast da Jo, vida longa e até a próxima entrevista. Valeu! Obrigada, gratidão. Esse aí é o Diego Gurgel, fotógrafo, que já esteve aqui também no nosso podcast. Ó, só felicidades para você e para sua família. Gratidão, tá? Deixa eu falar da Microsaga. É para você que é do agronegócio, isso mesmo. A Microsaga oferece para você assistência técnica especializada, isso mesmo. Lá você conta com uma equipe para descomplicar, né, aquilo que você acha que é tão difícil. Ter acesso, por exemplo, ao crédito rural. A Microsaga está lá com uma equipe realmente personalizada, qualificada para atender você. Bem, vamos nessa. Agora tem internauta na área. Você não acha que tem muito artista folgado, cobra caro, é irresponsável e não tem o mínimo zelo pelo seu cliente? Já tive dor de cabeça com isso. É um questionamento e também uma pergunta da Kellen. A gente sempre deixa umas caixinhas, né, para vocês perguntarem no Instagram. Vamos lá. Jo, é aquilo que eu estava falando, né, no início. Eu acho que para você conquistar o respeito e credibilidade, para você durar no mercado, o mínimo que você precisa fazer é ter responsabilidade, é cumprir o seu horário e fazer aquilo combinado. Eu sempre tive muito claro esses termos. Às vezes a gente tem problema de comunicação, tanto da parte do artista como também da parte do cliente, né? Eu acho que o combinado não sai caro. Precisa ter um encontro, nem que seja online, ajuste, um checklist, bons profissionais que te auxiliem, né, na construção desse evento, orientações e, obviamente, a credibilidade. Quem vai te indicar aquele músico, aquele cantor? Eu não posso falar aqui de A ou B, tem a questão da ética, mas eu sei que em qualquer profissão existe isso, né? Existe realmente aquelas pessoas que chegam lá e aí querem comer do buffet, e, né, enfim... São várias e várias análises que a gente tem que fazer. Beber no palco, né? Então, vai muito além, é de cada uma, é pessoal, entendeu? Então, eu tenho, por exemplo, minhas clientes, elas querem que eu pare de cantar e vá jantar. Né? Até eu explicar, não posso agora, porque minha voz está aquecida, não posso comer agora. Estou no meu melhor momento, agora que o show tem que rolar. Isso, só no final, até por conta do diafragma, da respiração, atrapalha um pouco a comida, né? E só que a gente... toda a tua equipe vai no mesmo compasso. Vai, é para ir quando não vai. Porque sempre tem aqueles que não falam a mesma língua, Aí mas... querem ir lá no buffet antes de mais nada. Mas a gente... Tomar uma cervejinha no palco, como você bem disse. Na verdade, eu já tô com os meninos há muito tempo, né? Assim, então, todas as observações, né, que os clientes fazem nas reuniões, eu levo até eles também. Show. Tem mais um internauta na área. Vamos lá. Iana, como você lida com os bêbados nos eventos? É uma pergunta do Yuri. Ah, mas tem muito bêbado chato mesmo. Olha,
Em termos de atrevimento, graças a Deus... Nada. Eu super tranquilo, sabe? Não, eles têm respeito. Agora, em relação aos pedidos de música, é uma confusão. Porque às vezes quando bebe, aí um quer escutar bolero, o outro funk, o outro não sei o quê. E aí, eu costumo dizer que é a MFM, a gente atende o seu pedido. Só que tem festa que não dá, entendeu? Que não, tipo não, qual? Porque tem festas, por exemplo, que já estão tão animadas e chega uma pessoa querendo bolero. Uma pessoa. Uhum. Eu não posso parar aquilo ali onde está todo mundo na pista para atender, às vezes, um pedido que não está naquela sequência lógica, sabe? Entendi. E às vezes a festa é super ambiente. Então, a pessoa, ei, toca um forró. E eu tô vendo ali naquela festa que não tem... Não tem, não vai rolar, entendeu? Então, o que você faz? Eu costumo muito analisar a questão. Às vezes, eu já até rasguei repertório. Eu fiz um repertório achando que era uma coisa e a festa virou outra, completamente diferente. Eu explico. Falei, olha, vou tentar fazer daqui a pouquinho, porque agora a galera tá jantando, ou agora a galera não tá na pista. Mas assim, o menor sinal eu fico observando, né? Na mesa, aquele que se levanta, aquele que já tá se balançando. Eu falei, opa, já posso seguir. Então, tenho esse hábito, né? De prestar muita atenção no público. Uhum. E aí, o negócio flui, né? Flui. Vamos lá, mais um internauta na área, gente. Vamos lá. Vejo você trabalhando como influencer também. Não acha que está indo para o segmento errado? Já temos muito influencer por aqui. É uma pergunta da Jéssica. Na verdade, eu não me considero uma influencer. O que acontece? Quando há um artista, um cantor ou um ator, mesmo que seja aqui, como eu, uma cantora local, existem algumas marcas que se interessam pelo nosso público. Entende? Entendi. Então, é como se fosse uma colaboração. Eu não ofereço aquele meu trabalho como um blogueiro profissional, que cobra por posts, enfim. Muito embora eu, com a minha atual empresa, trabalhe com eles, com os influencers, faça toda essa parte de conteúdo, de produção. Mas eu não me vejo como influencer. Agora, obviamente, eu vou divulgar as marcas, porque a nossa marca pessoal, ela atinge também e bate com as empresas. Então, o cantor esperto, o músico esperto, ele fica ligado nisso. Porque não é só a fonte musical direta que vai dar dinheiro. A publicidade também dá, assim como tem jogadores fazendo propaganda. Uhum. Entende? Mas você ganha dinheiro quando você faz? Ganho, sim. Mas não é toda que eu faço. Uhum. A marca tem que ter a ver comigo, entendeu? Do meu estilo, que eu tem gosto. Que tem que ter essa pegada com o seu público. Tem, até porque não funciona, né, gente? Se não for muito do meu público, mas o que então é que eu posso... Mas então você tá trabalhando como influencer também, né, amiga? Porque influencia. Olha, o brinco que eu tô usando aqui é lá da loja tal. Sim, acaba que... E às vezes eu vou mostrar como faz um conteúdo e aí o cliente gosta e diz, poxa, você não quer fazer pra mim? Olha, e eu não fujo de trabalho jamais. Eu adoro desafio. Muito bem. Internauta na área, mais uma pergunta. Vamos lá. Solta. A gente sabe que nos bastidores tem muita concorrência desleal. Inveja mesmo. Você já foi alvo disso? É uma pergunta do Breno. Parece que essa galera te conhece muito bem, hein, amiga? Bom, diretamente não, Ju. A gente sabe que existe. Ah, fulana fez tanto, você não tem como baixar o preço? Tá bom, cobrou oferta, entendeu? O contrário não funciona para mim. Porque, na verdade, o cliente ele chega assim, me manda seu orçamento e eu já tenho tudo prontinho, encaminho para ele. E aí ele volta, poxa, mas eu não tenho esse dinheiro. Eu já ofereço, assim, umas 5 opções, do mais barato ao mais caro, justamente para atender, né, a todos os clientes. Só que eu trabalho com terceiros, né? Com músicos, com sonorização, e eles têm o valor fechado deles. Entende? E eu também tenho o valor do meu trabalho. Então, quando ele chega assim para mim, fulano faz tanto, aí eu digo, vá lá, feche com ele. Só que às vezes, eles não avisam, entendeu? E aí acaba que pode parecer uma concorrência desleal. Às vezes, o artista vai lá e fecha. Então, faço mais barato, beleza, entendeu? E aí é de cada um, Jô. Eu não tenho, né, como interferir. Cada um sabe do seu sustento. Cada um sabe... Dos seus interesses, entendeu? Uhum. E assim, eu tô muito tranquila fazendo o meu trabalho e eu acredito que os outros também. Não ligo muito para isso, não. É isso.
Vamos lá, tem mais um querido aqui mandando um alô para o podcast da Jô. Celebração hoje, um ano. Nesse mês de fevereiro você vai curtir as nossas edições. Olá, tudo bem? E hoje meus parabéns vai para a nossa amiga Jusceli Abreu. Parabéns por um ano de existência do podcast da Jô, que tem sido um sucesso. Já tive a oportunidade de ser entrevistado aí, foi muito legal. Né? E muitas pessoas importantes, assuntos muito interessantes que ela tem tratado. O entretenimento que tem sido levado para a nossa população e para as pessoas que assistem o podcast, tá bom? Um grande abraço, minha amiga Jusceli Abreu, e parabéns por um ano de existência do podcast da Jô. Grande abraço. Querido Ulisses, Coronel Ulisses, gratidão. Ele também já esteve aqui, né, no podcast da Jô, conversando comigo. É um prazer, né, ouvir, né, esses cumprimentos aí ao nosso humano de podcast. Muito obrigada. Olha só, vamos lá. Você também é uma empreendedora. Tem investido e criado alguns projetos? Tem. Quais? O empreendedorismo musical, ele, como eu falei ali na área da influência, né, na área da propaganda, ele é um amplo mercado. Hoje eu tenho um projeto, que é o concurso, né, musical Virei Uma Artista, uhum, para realmente descobrir aí novos talentos e ajudar essa galera que está começando mesmo. Que já teve, inclusive, duas edições, né? Estou na terceira agora. Ah, tá. É a terceira. A gente está terminando aqui essa semana as etapas virtuais, né? E, na verdade, o edital de Incentivo à Cultura da Fundação Garibaldi Brasil é que está realizando, né, o projeto, uhum, juntamente comigo. E dá um trabalhão, Jô. É porque as pessoas, elas olham só o bonito, né, na internet. E aí ela tem aquele pré-julgamento imediato. Exato. Né? O que ela vê, ela vai lá e julga, não sabe do trabalho que tem por trás. E eu estou atuando com a parte de marketing digital para mulheres empreendedoras também. Ah, legal. Que é o Elas Negócios Interativos, fazendo toda essa atuação de gestão de redes, colocar essa mulher no digital. A mulher empreendedora, ela tem uma visão, né, de águia. Não deixa escapar nada. Essa aqui não deixa mesmo, não. E viu? Tudo isso, Jô, começou por causa da música. Uhum. Né? Eu comecei a enxergar, porque as pessoas, elas não enxergam música como negócio. Ah, vou só cantar, né? E ela não vê o que, não, que tem. Tem em volta, tem, né, muita coisa que dá para você se sustentar com a música. Muito legal. Você está casada já há um bom tempo, né? Quanto tempo? Ele vai me matar desde 2007. Quantos anos dá aí? Desde 2007, desde faz 2007, as contas aí, La Perucci. Ah, não, hoje não é o La Perucci, não, hoje é o Wilgner que tá ali com a gente. 23 anos por aí, né? É. Tem dois filhos, né? Quais os maiores perrengues que você passa como esposa e como mãe? Jesus, quando eu tenho um evento para fazer, menina adoece. Uhum. Cara, eu fico louca. Fico de um canto e fico no outro. Uma vez eu estava saindo para um casamento, meu filho caiu da rede, bateu a cabeça e foi para o pronto-socorro. E eu estava toda arrumada. E aí foi meu marido e minha irmã, e eu desesperada. Uhum. Chorando no evento. Sei se vou, se fico, né? Igual aquela. Não sei se vou, se fico. Tinha que ir, né? Tinha que ir. E menino com febre, com 40 graus. O marido, quando comecei, tinha muito ciúme também, ficava lá. Jura? Não imaginei. Era. Hoje não, tá tranquilo. Ele ficava pertinho de você. Meu lá Deus, no palco, igual um segurança, assim. Tipo, ficava. Ah, essa é nova pra mim, Wilson. Ficava, melhorou, né? Melhorou um pouquinho, amiga? Melhorou. Muito bem, deixa eu encerrar aqui também que tem. Ah, tem mais um vídeo, né? Tem mais um vídeo por aí? Solta, essa é muito querida. Lidiane. Passando aqui para parabenizar essa empreendedora incrível, Jusceli Abreu, por um aninho do podcast da Jô. Viola Davis, uma grande atriz, produtora norte-americana, nos ensina que o caminho do sucesso é só a gente seguir com muito foco e determinação e fé na caminhada. Te desejo tudo isso e muito mais. Parabenizar por você dar tantas oportunidades para empreendedores, empreendedoras e todas as pessoas aqui da nossa cidade. Grande beijo e que venham muitos, muitos anos do podcast da Jô. Ai, show de bola. Obrigada, querida. Você, uma grande mulher, né, que sempre tem palavras positivas, uma vibe super bacana para com outras mulheres. Gratidão.
Bem, vamos lá. Temos aqui um bate-bola para a gente encerrar a nossa conversa. Desde já, muito obrigada. Sabe como é que funciona, né, o bate-bola? Eu uma sei, mas eu vou tentar, que eu tô meio lenta. Tá, vamos lá. Sorte. Trabalho. Ícone. Ícone. Ai, Jocely! Um ícone nem sempre é o que parece. Ixi. Música preferida. Caraca, meu pai do céu. Respect. Canta. Eu cantei já. Foi a primeira que eu lembrei. Eu tenho um monte de música preferida. What you want, baby, I got it. What you need, you know I got it. Sonho. Ai, sonho eu tenho de ver meus filhos aí muito bem, crescendo com respeito, com muito amor e respeitando todo mundo. Viagem. Paris. Já foi? Já. Série. Série. Eu gosto da How to Get Away with Murder. Muito bem. Bebida. Vinho. Por falar em vinho, tem uma foto aí da confraria, né, pra gente encerrar, que vai ter aqui parabéns também, né, para o nosso programa. Você faz parte de uma confraria. As minhas ladies. Inclusive, eu estive recentemente em um evento Mulheres e Vinhos, né, e vocês arrasaram, já vem, inclusive, a próxima edição. Já no Dia da Mulher. Aliás, um pouquinho depois, né, do dia 10 de março, vai rolar a edição comemorativa do Dia da Mulher. Eu tava atrás, tururu, da minha paz, tururu. Agora que mudou a situação, choveu na minha horta, vai sobrar na plantação. Deixei pra trás, tururu, pois tanto faz, tururu. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca e ser feliz daqui pra frente, pra sempre. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais. Quero te agradecer, querida. Tenha mais e mais sucesso, porque luz eu sei que você já tem. Você é um ser humano especial. Muito obrigada. É uma amiga muito querida. Eu te desejo muita, mas muita felicidade, muito sucesso para você e para sua família. Tá e bem? A recíproca é verdadeira. Parabéns, né, por um ano de programa aqui. Que venham muitos parece outros. Parece pouco, né? Mas a gente sabe da nossa luta. 52 a gente tem que valorizar. Edições. É um ano de podcast? Mas a gatinha aqui já tem 3 décadas, né, na imprensa criana. Eu acho legal o público aí de casa saber que... O trabalho por detrás de tudo isso aqui que a gente aparece, né, dos shows. Não, gente, é perrengue, é bastidor para que tudo ocorra, né, de uma forma legal que você aí em casa assiste. Então vamos valorizar, né? É isso. Acende aqui a velinha pra gente encerrar. Vamos cantar parabéns pra gente, você. Gente, eu morro de medo dessas velas, mas tá bom, peraí. Quando ela vem com tudo, né? Esperando. Tchan, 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 tchan. Amiga, vambora. Vambora. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E a gente se vê na próxima segunda, hein? Olha, tem um super convidado pra próxima segunda. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Amanhã, terça-feira, gente, tem tudo que rolou aí de carnaval no programa da Jô na TV Rio Branco, canal 8.1 Cultura. Fico aguardando você a partir das 21 horas. E os melhores momentos do nosso podcast, obviamente, ao longo da semana para você curtir, ó, de boa. Gratidão, gente. Até mais. Arerê, o love, love, love com você. Programa da Jô. Oferecimento: Ara Super, Romanel, Roda Viva, Escola ABC, Estética Face, Microsaga e Vidronorte.